de ler a Bíblia a vida inteira e não praticar o que está lá. E o outro, às vezes, nem conhece a Bíblia, mas pratica o que está na Bíblia. Eu acho que o que interessa na vida é a ação, é o resultado. O que é sucesso, Lê? Sucesso, como definição geral, é conseguir o que você quer. Tem gente que quer fama, tem gente que quer dinheiro, tem gente que quer status, tem gente que quer poder. Para mim, respondendo a pergunta para você, sucesso é ter a habilidade de transferir para os outros cérebros modelos que podem alavancar a vida das pessoas. O seu sucesso é o meu sucesso. Ou seja, quando eu vejo uma pessoa bem-sucedida graças aos meus ensinamentos, eu me sinto bem-sucedido por ter proporcionado aquilo. Eu acho que depois que eu morrer, eles vão me fazer a seguinte pergunta, então, para todos nós: você contribuiu mais do que você custou? Ou você custou mais do que você contribuiu? A minha preocupação é estar contribuindo para a humanidade mais do que custando.